Vamos lá, estamos prontos para começar hoje com força nesta manhã. Vamos celebrar juntos a este Deus. Amém. Não há dúvida nenhuma de que estás connosco. Não importa a circunstância, não importa o lugar. Não há dúvida nenhuma de que nos trouxeste aqui. Então vamos celebrar como se não houvesse amanhã. E vai cantar aquilo que nos chamou. Não há dúvida nenhuma de que estás connosco. Não importa a circunstância, não importa o lugar. Não há dúvida nenhuma de que nos trouxeste aqui. Então vamos celebrar. Então vamos celebrar. Então vamos celebrar como se não pode nos afastar deste amor. Não somos mais escravos.
sua graça nos deu. Não vivo mais eu. Que diremos, pois, a estas coisas? Oh, que diremos, Jesus? Se tu és por nós, quem será? Quem será? Não somos mais.
pode separar do teu amor? Quem pode impedir-nos de chegar à tua presença? Quem pode impedir-nos hoje de abrirmos o nosso coração e dizermos o quanto nós te amamos, o quanto tu és o centro da nossa vida, que a nossa vida não é nada sem a tua presença? Tu que és Deus poderoso, inigualável, inabalável, escolheste deixar de o ser para te tornares homem como nós, morrer por nós numa cruz, verter o teu sangue para que fôssemos achados limpos e dignos de chegarmos à presença de Deus. Então recebe a nossa adoração nesta manhã, Senhor, que ela suba à tua presença, que ela suba à tua presença como aroma suave. Tu és Deus. Tu és Deus. Deus, sabes tudo, inabalável.
se iguala à tua presença, Deus. Toma um lugar na nossa adoração. Toma o teu lugar, toma o teu lugar, digno. Adoração constrói um trono para ti, ó Rei. Tu não tens rival na minha vida, não.
orar ainda. Antes de nós continuarmos, olha, se tu puderes dar a mão à pessoa que está ao teu lado. Eu sei que às vezes pode ser um pouco constrangedor, nós não conhecemos toda a gente, mas vamos orar como igreja, porque isto é uma igreja. Vamos fazer isto. Vamos fechar os nossos olhos, as crianças também, está bem? Vocês também podem orar. Deus, obrigado, Senhor, porque nós estamos aqui. Obrigado, Senhor, porque nós percebemos que Tu és digno de tudo. E mesmo sendo digno de tudo, Tu estás aqui. E isso constrange o nosso coração, porque nós sabemos que nós não damos sempre tudo. Nós sabemos que nós temos muitas limitações. Nós sabemos que nós não somos perfeitos. Nós sabemos que nós não estamos sempre à altura. Mas nós estamos gratos porque Tu estás aqui. Porque Tu não nos tratas como nós Te tratamos a Ti. Então ajuda-nos, Senhor, a aproveitarmos o privilégio da Tua presença, de estarmos perante a Tua presença. Senhor, que nós possamos aproveitar da melhor forma com a nossa postura, possamos ouvir com ouvidos de ouvir, que possamos sentir verdadeiramente aquilo que está a acontecer aqui neste lugar, que possamos tirar toda a apatia, toda a dificuldade, todo o constrangimento, tudo aquilo que nos atrapalhe neste momento possa ficar de fora, porque Tu és digno de toda a nossa atenção. Tu és digno da nossa reverência, desde o mais pequeno até ao mais velho. Tu és digno da nossa adoração. Ajuda-nos, Senhor, a termos uma postura adequada à Tua presença neste lugar, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Obrigado a todos. As crianças, elas podem avançar para a escola dominical. Ali, naquela direção, há várias pessoas para vos receberem também. Deus vos abençoe. Nos outros, nós podemos tomar os nossos lugares, sabem? É ali naquela porta, a escola dominical, para aqueles que quiserem. Vamos tomar os nossos lugares e vamos ouvir a palavra de Deus. Vamos abrir no livro de Romanos, no capítulo 12. Romanos, capítulo 12, logo a partir do versículo 1. É um capítulo incrível, este capítulo de Romanos. E nós vamos ler os primeiros dois versículos. Mas antes disso, deixem-me-vos dizer que Romanos, este livro, é um tratado espiritual. É uma coisa assim, é uma coisa muito, muito densa, muito profunda. Se tiverem que escolher assim, olha, eu preciso de ler um livro, eu não tenho tempo para ler mais nenhum livro. O livro de Romanos é um bom livro, porque explica muita coisa que nós precisamos, muitas coisas que nós cantamos, muitas coisas que nós dizemos e que não sabemos porque cantamos isto, e está explicado em Romanos. E foi Paulo, o apóstolo, que escreveu este livro. Mas ele não escreveu apenas para os romanos que estão na cidade que hoje nós chamamos Roma. Ele escreve isto para uma Roma muito diferente. E a Roma para a qual Paulo escreve isto é uma Roma muito grande. É o Império Romano. É uma Roma que está em expansão. É uma Roma que não está limitada à cidade de Roma de hoje em dia, mas é uma Roma que abrange vários povos, várias nações, várias culturas, várias pessoas diferentes. Estes são os romanos da Bíblia, estes são os destinatários desta carta. E no versículo 1 do capítulo 12, Paulo diz o seguinte: irmãos, rogo-vos, pois, pela compaixão de Deus, por amor de Deus, pela misericórdia de Deus, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. O culto racional, que Paulo está a dizer com isto, é que vocês devem fazer isto conscientemente, usando a razão, usando o conhecimento. É assim que se adora a Deus, apresentando-vos como sacrifício vivo. Não sacrificando outras coisas, não fazendo outras coisas de outras formas, desta forma. Este é o culto racional. E o versículo 2 diz: e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Eu tenho dois pontos e eles são muito simples e vêm diretamente daquilo que nós lemos deste versículo que acabamos de ler. O primeiro é este: não se conformem. Repitam comigo: não se conformem. Não se conformem, mas com convicção. Não se conformem. Muita gente diz que é inconformada. Muita gente diz que está incomodada com muita coisa. Muita gente diz: ah, isto tem que mudar. Isto o que é? Tem que mudar. Tudo tem que mudar. Mas são poucas as pessoas que são realmente inconformadas. As pessoas que são inconformadas, elas incomodam. Elas incomodam-se a si próprias, elas fazem alguma coisa para tentar mudar. As pessoas que dizem que são inconformadas, mas que depois não fazem nada, na verdade não estão assim tão inconformadas, por isso é que não fazem nada.
Vocês entendem a diferença? É fácil eu dizer aqui, não se conformem. Eu não me conformo. Eu não me conformo com isto e com aquilo. Eu não me conformo com o mundo. Eu não me conformo com as coisas. Eu vou fazer melhor. Qualquer pessoa pode dizer o que quiser. Mas só quem não está realmente conformado, só quem realmente não se conforma, é que vai mudar alguma coisa, ou pelo menos vai tentar. E o que Paulo diz é, não se conformem, mas ele não diz não se conformem em geral, ele diz não se conformem com este mundo. Este mundo. E Paulo, ele escreveu este livro provavelmente 60 anos depois de Cristo, depois da morte e ressurreição de Cristo. Então o mundo para o qual Paulo estava a escrever era um mundo muito diferente deste mundo. Ele estava a pensar em 2023. Ele não estava a pensar necessariamente num mundo que funciona como o mundo de hoje. Então, que mundo é que ele estava a pensar? Para que mundo é que Paulo está a falar? Qual é este mundo? E sabem, o mundo em Roma é o topo. É o mundo do topo. É o mundo da maior potência mundial. É o mundo de uma potência em ascensão. Ser romano significa ser parte do maior império, da maior organização. Não era uma nação só, era um conjunto de nações. Era estar, fazer parte do povo que andava a liderar o mundo à sua volta. Do povo que era mais avançado tecnologicamente. Do povo que tinha os melhores recursos, as melhores ideias. Que tinham os melhores monumentos. Que tinham as maiores construções. Que tinham a maior glória. Que tinham tudo o que os outros não tinham. Era este mundo a qual Paulo estava a falar. Era este mundo dos romanos. Ser romano era um sinónimo de orgulho. Porque era fazer parte deste mundo. Era este o mundo para o qual Paulo estava a dirigir. Não se conformem com este mundo. Não se conformem com o topo. Não se conformem com esta potência. Não se conformem com a glória deste mundo. Não fiquem apenas dormentes. Não fiquem satisfeitos com este mundo. E sabem, nós também estamos num mundo. E no nosso mundo também existem dinâmicas. E existem até muitos mundos dentro do nosso mundo. Sabem porquê? Por exemplo, nós temos telemóveis hoje em dia. E eu posso vos garantir, cada telemóvel é um mundo diferente. Se eu pegar no vosso telemóvel e eu for a um motor de busca e colocar assim, Romanos 12, o que vai aparecer no vosso telemóvel vai ser diferente do que vai aparecer no meu telemóvel. E vai ser diferente do que vai aparecer no telemóvel da pessoa que está ao vosso lado. Porquê? Porque cada telemóvel é um mundo com uma dinâmica própria. Os nossos telemóveis, eles estão construídos de forma a criar um mundo específico para nós mesmos. Então, só olhando para o telemóvel, eu já estou a olhar para o mundo. Mas se eu olhar para mim mesmo, eu próprio sou um mundo, eu sou um conjunto de coisas, um conjunto de experiências, um conjunto de perspectivas, de opiniões, e cada um de nós é assim também. Cada um de nós somos um universo, uma coisa muito complexa. Existem muitos mundos dentro do mundo. E cada mundo, cada um destes mundos tem uma proposta. Tem uma proposta qualquer. Cada um destes mundos, ele apresenta uma forma de viver, uma forma de estar nesse mundo. Cada um de nós temos uma proposta sobre como é que o mundo deveria funcionar, como é que as coisas deveriam ser. E nunca é exatamente igual à do outro. E sabem, voltando ao mundo dos romanos e do Império Romano ao qual Paulo estava a dirigir, às pessoas deste império, quem for a Roma hoje mesmo, vai encontrar uma coisa que vai aparecer aqui. Vocês podem pôr a imagem. Isto é o chamado hoje em dia Coliseu. Na verdade é o que resta do Coliseu. Mas quem esteve ali e viu o Coliseu, que teve a oportunidade de ver com os seus olhos, sabe que mesmo o que resta do Coliseu é uma coisa muito imponente. É uma coisa enorme. É uma coisa muito difícil de descrever. Porque nós pensamos que as pessoas do antigamente, elas eram mais atrasadas. Porque eram do antigamente, não tinham telemóveis. As pessoas do antigamente, elas eram muito parecidas connosco. E elas faziam coisas incríveis, como isto. E sabem, no mundo dos romanos da Bíblia, nesta altura, acerca desta altura, Paulo escreve este livro e passado 20 anos, mais ou menos, constrói-se o Coliseu. E o Coliseu, não se chamava Coliseu, nós o chamamos Coliseu, tinha outro nome, mas era um anfiteatro enorme. Cabiam lá mais de 60 mil pessoas dentro desse anfiteatro. Vocês podem mostrar a segunda imagem?
E este anfiteatro servia basicamente para as pessoas irem, como se fosse um estádio, enorme. Isto antigamente tinha pedras e tinha bancadas e tinha níveis e faltam ali dois anéis à volta ainda. É uma coisa assim muito imponente, da altura daquela parede que está lá atrás, do lado esquerdo. E as pessoas iam para lá e elas não pagavam bilhete. Elas podiam entrar livremente, bastava ser cidadão romano para entrar livremente. Pode ser um cidadão pobre, pode ser um cidadão rico, pode ser o que for. Se for romano, pode entrar ali. Pode entrar ali para ver o que vai acontecer. É gratuito. E as pessoas entravam e o que acontecia era no centro, tem assim uma espécie de um ovo. Aquilo na verdade estava tudo coberto, estava tudo tapado. Tinha uma base de madeira e por cima tinha areia. E o que as pessoas viam era areia, parecia um campo de areia. Onde se praticavam os mais variados espetáculos. Simulações de batalhas, teatros, execuções penais. Pessoas que tinham sido apanhadas ou acusadas de terem cometido algum crime e que eram executadas ali, à luz do dia, para toda a gente ver. Pessoas que eram acusadas de ter uma determinada religião, como por exemplo a religião cristã, e iam para o meio, para este sítio exatamente onde nós estamos a olhar nesta imagem, e enquanto 60 mil pessoas estavam a ver, estas pessoas eram crucificadas. Isto que nós vemos por baixo, vi uma série de gente a trabalhar para recolher os restos mortais das pessoas, para recolher a sujidade. Imaginem, não é só sangue, há uma série de coisas a acontecer. Havia pessoas que puxavam elevadores para que entrassem feras, leões, animais que nunca mais ninguém tinha visto, para entreter as pessoas, para entreter o mundo romano. Enquanto outras pessoas, os criminosos, os bodes expiatórios, eles serviam de carne para serem dilacerados. Um espetáculo chato, mas era um espetáculo que atraía as pessoas. Este era o mundo dos romanos. E este anfiteatro, ele fica mesmo no centro da cidade. Então toda a gente deveria se reunir ali. E porquê que esta era a proposta deste mundo? Qual é a contrapartida, qual é a ideia de propor isto a este mundo? Isto parece uma proposta um pouco violenta, uma proposta não, uma proposta que não é muito atraente. Ainda por cima é de graça. Porquê que as pessoas vão de graça ver um espetáculo destes? E a verdade é que não é de graça. Nos mundos, neste mundo, no mundo dos romanos, as coisas não são de graça. As pessoas iam lá para serem entretidas, para serem doutrinadas, do género, imaginem, haviam pessoas e os mais novos eram levados lá para verem o espetáculo que eu acabei de escrever e outros espetáculos, para aprenderem, olha, se tu fizeres isto, é isto que vai acontecer. Os pais deixavam que os professores levassem, os mestres levassem os alunos, miúdos, menores, para verem o espetáculo que acontecia aqui neste lugar, para eles aprenderem, através do medo. Que era, olha, é melhor tu não roubares a maçã lá do mercado, porque senão já sabes o que é que acontece às pessoas que fazem isto. Mas nada era de graça neste mundo. Na verdade, o que acontecia era que os senhores daquele tempo, eles usavam esta forma de entretenimento como uma forma de dormência para distrair as pessoas. A dizer, olha, tu podes não ter muita dignidade no teu mundo, podes não ter tudo, nós podemos não estar a dividir tudo irmamente como dizemos que deveríamos fazer, mas ao menos nós damos-te um espetáculo incrível. Ao menos tu podes vir e não pagas nada e vês animais que tu nunca viste. Ao menos, se acontecer alguma coisa boa, olha, eu vou dar uma grande festa e vou abrir o Coliseu e vou, e toda a gente pode aparecer e ver, e não tens que pagar nada, é nosso, tu és romano, tu és um cidadão. Então as pessoas diziam assim, olha, nós temos pão e temos entretenimento, estamos bem. Ao menos nós temos coisas que as pessoas preparam para nós, o governo prepara para nós. E sabem, é tão interessante, parece de graça, mas não é de graça, até publicidade tinha lá. Publicidade é uma coisa nova. Eles tinham pedras de mármore à volta com os nomes das famílias que pagavam os espetáculos. Para quê? Para que o povo pudesse saber em quem é que devia votar mais tarde. Um sistema muito interessante. Não vos lembra nada. Nada é de graça. E no nosso mundo de hoje, nada é de graça também.
quando parece que é de graça, não é de graça. Se nós estamos a usar alguma coisa, um produto, e ele é gratuito, provavelmente tu és o produto. Se estão a dar de graça, é porque provavelmente há alguma coisa que te estão a tirar sem tu perceberes. Não há nada que é de graça. Ah, mas ninguém cobrou, mas ninguém disse nada. Exatamente, ninguém disse nada, porque o que é o valor, onde está o valor, é tu estares aqui, é tu estares a mexer, é tu estares a dar a tua atenção a alguma coisa. Nada é de graça, não é de graça. Hoje em dia também não é assim. Mas a proposta de Paulo é esta. É para nós não nos conformarmos com este mundo. É para os romanos daquela altura, mas nós também hoje não termos um espírito de dormência. Não aceitarmos as coisas apenas porque sim. Não vivermos no mundo e recebermos aquilo que nos é dado e pensar, olha, é o que nos foi dado, olha, que bom. Não é isto, nós não devemos andar assim. Não é esta a proposta que a palavra de Deus tem para nós. Porquê? Porque o mundo não é um sítio que nos quer bem, que nos vai dar coisas boas só porque sim. Se nos vai dar alguma coisa boa, então vai exigir outra coisa boa de volta. E a Bíblia nos avisa sobre isso. E o próprio Cristo, a certa altura, ele nos fala sobre isso. Ele está a falar com os discípulos, mas ele avisa, ele diz: no mundo tereis o quê? Aflições. No mundo tereis aflições. No mundo é cada um por si. No mundo, olha, hoje sou eu, amanhã és tu. No mundo estamos numa porta giratória de desgraças, onde quem está bem acusa quem está mal e diz, olha, tu estás ali embaixo, tu estás mal. No dia a seguir mudam as cadeiras e muda apenas as cadeiras, porque a proposta é a mesma. Ah, agora tu estás mal, lembras-te quando tu estavas bem e disseste que estava mal? É assim que nós vivemos. Nós todos sentimos que há alguma coisa que falta, há alguma conexão que falta, há empatia que falta, há misericórdia que falta uns para com os outros, há graça que falta uns para com os outros. E isto faz parte da nossa realidade, das nossas limitações. E isso não é novidade. E Jesus Cristo, ele avisa-nos sobre isso. Ele diz: no mundo tereis aflições, mas tendo bom ânimo, eu venci o mundo. Não é no mundo tereis aflições, então olhem, lamento, conformem-se com a ideia que no mundo tereis aflições. Não, no mundo tereis aflições, mas tendo bom ânimo. Não se conformem à tristeza das aflições do mundo, tendo bom ânimo, eu venci o mundo. E há alguns de nós precisamos de ouvir isto. Cristo, ele diz isto, mas ele diz outra coisa também. Ele diz, ele, a certa altura está a orar pelos discípulos e ele diz: não peço que os tires do mundo. Cristo ora ao Pai, a Deus, e diz: eu não peço que os tires do mundo, mas que os livres do mal. Então a ideia não é uma ausência do mundo, não é não quero mais viver no mundo, é viver conformados em estarmos no mundo. Eu sei que eu estou no mundo, eu sei que eu estou no sistema, eu faço parte do sistema. O sistema somos nós todos, aqui, fora, toda a gente é o sistema. Não é viver conformados em estarmos no mundo, mas inconformados em seguir os padrões do mundo. É do género, eu faço parte do sistema. Eu sei que estou dentro do sistema, só que eu não vou viver de acordo com o sistema. Eu vou viver como um vírus do sistema. Eu sou o vírus do sistema. Esta é a ideia. Então o primeiro ponto é este: não se conformem. Não nos conformemos. Não criemos uma cultura de igreja e de igrejas que também fazem parte do mundo, onde nós ciclicamente fazemos coisas que vimos outras pessoas fazerem antes, em vez de fazermos melhor. Onde nós perdoamos como outros perdoaram antes. Nós nos limitamos apenas ao standard que vimos antes, ao nível que vimos antes. Não, nós não podemos nos conformar. Ah, eu já vi isto. Eu sei onde é que isto vai dar. Eu sei como é. Isto vai passar. Não, eu não quero só que as coisas passem. Eu quero que nós façamos o melhor que podemos fazer hoje. Eu não me quero conformar com uma história, com uma repetição de uma história. Eu quero viver a história que eu posso viver da melhor maneira. Eu não me vou conformar em ter um casamento ok. Eu quero ter o melhor do mundo. Eu não quero ter os meus filhos ok. Eu não quero ter os filhos para suficientemente bem para as pessoas não dizerem nada de errado. Filho do pastor, filho do pastor. Eu quero ter os melhores filhos do mundo. Eu quero ser o melhor pai. Eu quero ser o melhor. Eu quero ser o melhor irmão. Eu quero ser a melhor versão de mim mesmo. Eu não me quero conformar apenas à expectativa que os outros têm. Percebem o que eu estou a dizer? Não nos conformemos, é tão fácil nós ficarmos dormentes e nos conformarmos. Mas então, se nós não nos conformamos e se nós devemos viver inconformados, como é que nós fazemos isso? Isto é o segundo ponto.
E nós já lemos isto também. O segundo ponto é este: transformem-se. A única maneira de nós não nos conformarmos é nós nos transformarmos, é nós mudarmos, é nós alterarmos a nossa natureza. E não apenas transformar o comportamento, mas transformar o entendimento. Paulo, ele fala: transformem-se, renovem-se através do vosso entendimento. E nós precisamos de ouvir isto hoje. Não se trata de transformarmos comportamentos. Sabem, a igreja não serve para transformar os comportamentos das pessoas. E nós temos de entender isto com propriedade. A igreja, a Bíblia, não serve para alterar comportamentos. A Bíblia serve para alterar pessoas. Pessoas mudadas, elas se comportam de outra forma, porque elas mudaram. Não se comportam primeiro para depois mudarem. Nós não somos uma igreja paternalista, onde as pessoas têm que mudar e têm que fazer: olha, faz isto bem, é melhor tu fazer isto bem, é melhor não sei o que, etc., porque Deus não gosta. Não. Nós somos uma igreja em que percebemos que todos nós estamos num caminho onde nós somos chamados e convidados, com a ajuda de Deus, a sermos transformados, e o fruto dessa transformação é um novo comportamento. Mas é o fruto dessa transformação. Então nós precisamos de transformar entendimentos e não apenas comportamentos. E no nosso mundo de hoje, nós temos que ter cuidado, e agora falo para aqueles de nós que partilhamos esta fé cristã. Nós precisamos ter muito cuidado, porque há pessoas, alguns de nós, do nosso grupo, da nossa família, não são os outros, nós. Estou a falar de nós, eu posso falar de nós, não é? Alguns de nós gostamos de ser do contra. Nós somos cristãos que servimos para ser do contra. Por exemplo, nós somos contra uma coisa que nós chamamos que é a ideologia de género, que é um conjunto de ideias perigosas. Mas nunca oramos por alguém que tenha alguma confusão na sua identidade. Nunca oramos uma vez. Nunca oramos. Alguns de nós nunca fizemos isso. Nós falamos muito sobre ideologia de género. Falamos muito sobre estas coisas. Os nossos filhos estão lá nas escolas a lidar com... Eles estão a lidar com isso. Nós nunca paramos um minuto para orar pela amiga, pelo amigo. A nossa força, a nossa energia é para ser do contra, é para bater. Ah, vai haver votos, vai haver eleições, vamos bater. Vamos votar em quem? Ah, eu quero votar no partido que diz aquilo que eu quero sobre o aborto, sobre ideologia de género, mais duas ou três questões, e está arrumado. Vamos bater. E nunca paramos para orar. E ficamos conhecidos como quê? Como as pessoas que estão aí para bater. Como as pessoas que andam para ser do contra, que saem da toca para gritar e dizer: não, isto não, etc. Ah, nós não queremos, nós, etc. Se nós estivéssemos no mundo de Romanos e víssemos as loucuras que as pessoas andavam a fazer naquela altura, nós iríamos sair da toca para bater. Vocês são malucos, vocês acreditam em mil deuses, vocês fazem... Isto não está na Bíblia. Somos do contra. E essa se torna a nossa identidade. A nossa identidade é acusarmos o mundo. E por isso o mundo nos acusa de volta quando percebe as nossas hipocrisias. E quando percebe que lá em casa nós também temos algumas coisas e fazemos às vezes algumas coisas que nós acusamos os outros de fazerem. Eles dizem: vocês andaram a bater em nós o dia todo e agora eu não vos vou perdoar. Porque vocês são hipócritas, porque vocês são malucos, vocês dizem aos outros uma coisa que vocês não cumprem, porque nós ensinamos o quê? Comportamento, e queremos mudar o quê? Comportamento, e queremos andar em quê? Dinâmicas de poder, como as outras pessoas deste mundo. Queremos ganhar eleições. Jesus prometeu que nós íamos ganhar eleições. Jesus o que prometeu é que ele iria mudar pessoas. Ele ia dizer: olha, aquele que crê em mim, aquele que se entregar a mim, eu vou fazer dele uma nova criatura. Quem crer em mim não perecerá, terá a vida eterna. O que é que isso tem a ver com eleições?
E nós vamos pagar o preço. E nós estamos a pagar o preço. E os nossos filhos vão pagar o preço da maneira como nós semeamos a nossa espiritualidade. De ser do contra. E não me interpretem mal. Há coisas que são erradas. E não há problema nenhum em dizer que as coisas são erradas. Não há problema nenhum em ter convicções. Eu tenho convicções. Eu acredito que a ideologia de género é um conjunto de ideias más, perigosas, que vão confundir muita gente. Eu acredito que a Bíblia o que diz é que o ideal de uma vida sexual é entre um homem e uma mulher. É o que a Bíblia diz de uma forma clara. Eu creio nisso. Mas a Bíblia também diz, está lá escrito, não sou eu que estou a inventar, que a mulher adulta, que ela encontrou graça aos pés de Jesus. A Bíblia também diz que se nós confessarmos os nossos pecados, Ele é justo e fiel para nos perdoar. A Bíblia também diz que todos nós pecamos e todos nós estávamos afastados da glória ao mesmo nível, à mesma distância. A Bíblia também diz que se eu olhar para alguém que não é a minha mulher, de uma forma que devia olhar apenas para a minha mulher, que eu sou adúltero, tão adúltero como outra pessoa também. A Bíblia diz muitas coisas. Então, quando nós pensamos em ser do contra, vamos trocar isso, não nos vamos conformar em sermos do contra. Vamos ser a favor de coisas. Vamos dizer assim, olha, eu sou a favor da graça, eu sou a favor da misericórdia, eu sou a favor da verdade. Eu digo a verdade, mas eu digo a verdade e digo a verdade toda. Não apenas a parte da verdade, não a verdade apenas acusatória e que nos lembra do nosso pecado, que é a verdade. Mas a verdade também, que há alguém que falou mais alto e que chegou mais alto do que o nosso pecado. Porque onde abundou o pecado, superabundou o quê? A graça. Então podemos falar de pecado, sim, vamos falar de pecado, porque a Bíblia ela serve para nos lembrar do nosso pecado. Vamos falar da graça de Deus também, que superabunda sobre a abundância de pecado. Então nós não precisamos ser do contra. Nós precisamos de ser e não apenas parecer. Nós precisamos de ser e não apenas fazer. Nós precisamos de abandonar esta teologia do comportamento e passar a ter uma teologia de identidade. Eu quero ser coisas. Eu não quero fazer coisas. Eu quero ser um irmão. Eu não quero fazer coisas que os irmãos fazem. Eu quero ser um pastor verdadeiro, de verdade. E não apenas alguém que anda como um pastor e que fala como um pastor. Isso é fácil. Eu quero pregar com unção espiritual. Eu não quero parecer que eu prego com unção. Nós precisamos de ser coisas e não apenas parecer coisas. E é uma perda de tempo, é uma tristeza nós virmos à igreja para parecer coisas. Nós precisamos de ser. Então vamos aceitar esta proposta de Paulo. Vamos aceitar esta proposta de renovação do nosso entendimento. Vamos transformar o entendimento e não apenas o nosso comportamento. E quando isso acontecer, nós vamos fazer coisas loucas para Jesus. Quando isso acontecer, a nossa vida, o nosso mundo, vai ser um mundo transformado. Quando isso acontecer, nós vamos fazer alguma coisa em que o mundo onde nós andávamos, onde nós andávamos na mesma dinâmica, onde nós estávamos conformados, vai ser totalmente redesenhado, totalmente transformado. Aquele anfiteatro, aquele coliseu, ele caiu por várias razões, terremotos, destruição, o império, os imperadores que construíram e toda a ideia do império caiu também com o tempo. E a Bíblia também diz que estas coisas mundanas elas passam. Enquanto Jesus não voltar, as coisas estão condenadas a passar. Tudo aquilo que nós damos por garantido, isto passa. A tua nação, o teu país, isso passa. Há 50 anos havia países que não existiam. Tudo aquilo que tu construíste, o teu dinheiro, isso vai passar tudo. A tua falta de dinheiro vai passar também. A tua família vai passar. Um dia tu não vais estar mais aqui, não vais ter mais família, eles não te vão ter mais. Aproveita enquanto é tempo. Então o Coliseu caiu
E aquilo era uma obra colossal. Muito mármore, muitas coisas, muita pedra. E o que aconteceu foi quando o Coliseu caiu, entrou-se numa nova era naquela Roma. Entrou-se na era dos papas e dos pontífices e da igreja. E sabem o que é que aconteceu? Quando alguém vai a Roma, as pessoas veem, sobretudo, igrejas. Igrejas, em tudo quanto é sítio. E entram na igreja e está cheia de coisas lá dentro das igrejas. É um espetáculo de mármore e de escultura e etc. Espetáculo nesse sentido, está bem. O pastor disse que as igrejas católicas eram um espetáculo. É a nossa herança. Essas igrejas, elas foram construídas com o mesmo tipo de pedra que construíram aquele Coliseu. E o que os escultores faziam era, eles iam aos escombros do Coliseu, aos escombros da destruição, aos escombros da lembrança daquele mundo caído, e pegavam nas pedras e faziam igrejas. Então as igrejas que estão lá construídas são as igrejas construídas com as pedras do Coliseu. As pedras onde as pessoas sentaram para ver cristãos morrer e serem crucificados são as pedras, as mesmas pedras, que agora estão a edificar igrejas. O mundo onde havia destruição é o mundo de onde se tirou coisas e recursos para criar coisas novas. E eu acho que há alguma coisa de interessante e tão belo nesta história. E para nós também, que nós podemos olhar, ok, eu percebo que eu não tenho que estar conformado, eu percebo que eu tenho que me transformar, mas há tantos escombros aqui. Há tanta coisa que eu tenho aqui para resolver. Há coisas aqui que estão desmontadas da minha vida. Então vamos pegar nessas coisas e vamos construir coisas novas. Não vamos fingir que não aconteceu. Não vamos fingir, isto não podemos mexer aqui porque isto era de outro mundo. Isto era de um mundo onde eu não quero mais voltar. Isto era de um mundo que caiu. Um mundo onde eu já não quero mais pertencer. Não, pega nisso e constrói coisas novas. Pega nisso e constrói coisas novas, frescas. Pega no teu relacionamento com outras pessoas que está um caos e um caco, e constrói alguma coisa nova e diz assim: olha, vamos pegar nas pedras que estão aqui e vamos construir de novo. Pega no caráter, e todos nós temos dificuldades, uma dificuldade qualquer, uma tentação qualquer no nosso caráter. Pega nisso e diz: olha, eu vou construir uma coisa para uma coisa melhor, um caráter melhor. Pega nos escombros dos teus erros e pensa assim: olha, eu cometi alguns erros, mas eu vou pegar nisso e eu vou tentar construir alguma coisa melhor. Eu vou restituir alguma coisa melhor. Eu não vou ficar conformado com a ideia de que eu andava aqui e isto agora está tudo destruído e a culpa é minha. Não, eu vou pegar nisto e eu vou construir alguma coisa nova. Vou construir melhor. Vai ser diferente. Vai ser um novo mundo. Alguém pode abrir a Bíblia? Em Romanos 12. É um capítulo incrível. Alguém pode abrir a Bíblia e emprestar-me a Bíblia? Se fizerem isso, serão uma bênção. E terão um galardão no meu coração. Obrigado. No céu, não sei, mas no meu coração, sim. Obrigado, Lara. Eu gostava de ler convosco alguns versículos do capítulo 12. Que falam sobre como nós devemos nos transformar. Isto foi escrito para o mundo dos romanos, mas isto é tão atual hoje. E nós podemos pegar neste capítulo 12 e lê-lo também em casa. Isto é o versículo 9. Diz assim: o amor seja sem hipocrisia. Diz que vais amar? Então ama mesmo. Sem hipocrisia. Odeiem o mal e apeguem-se ao bem. Amem-se uns aos outros com amor fraternal. Amor de irmão. Quanto à honra, deem sempre preferência aos outros. Quanto ao zelo, ao cuidado, não sejam preguiçosos, tenham urgência em cuidar. Sejam fervorosos de espírito, servindo ao Senhor, alegrem-se na esperança. Sejam pacientes na tribulação, perseverem na oração, ajudem a suprir as necessidades dos santos, pratiquem a hospitalidade. Abençoem aqueles que perseguem. Outras versões dizem: abençoem aqueles que vos perseguem, os vossos inimigos. Abençoem e não amaldiçoem. Alegrem-se com os que se alegram e chorem com os que choram. Sejam empáticos. Tenham o mesmo modo de pensar, o mesmo espírito de uns para com os outros. Em vez de serem orgulhosos, sejam solidários com os humildes. Não sejam sábios aos seus próprios olhos. Não olhemos apenas para nós, temos que olhar para os outros também.
Não paguem a ninguém mal com mal. Procurem fazer o bem diante de todos, se possível, no que depender de vós, vivam em paz com todas as pessoas. Meus amados, não façam justiça com as suas próprias mãos, mas deem lugar à ira de Deus, pois está escrito: a mim pertence a vingança, eu é que retribuirei, diz o Senhor. Quanto nós precisamos disto no nosso mundo? Façam o contrário: se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber, porque fazendo isto, amanturás brasas vivas sobre a sua cabeça. Obrigado, Lara. Então eu nem preciso sequer de pregar. Nós precisamos de ler a Bíblia e aplicar isso. Tu queres transformar? Começa a fazer isso. Queres transformar a tua vida? Começa a fazer o que está aqui escrito. Queres construir um novo mundo? Faz o que está aqui escrito. Aquilo que está aqui escrito é um mapa para o novo mundo. É um mapa para pessoas que realmente estão inconformadas e não querem viver de acordo com a regra do mundo. Porque a regra do mundo diz: olha, luta, vai, vinga-te, dá uma chapada de luva branca. Parece que não estás a vingar, mas vinga-te. E depois mete um post assim meio discreto, como quem não quer nada, a falar dos meus inimigos. Os meus inimigos, o Senhor, ele coloca uma mesa em frente dos meus inimigos. Essas coisas que as pessoas fazem são carnais. O que a Bíblia diz é para nós não pagarmos o mal com o mal. Nós derrotarmos os nossos inimigos amando-os. Começar pelos nossos inimigos internos, que somos nós mesmos, da nossa carnalidade. E o versículo 21 diz: não te deixes vencer do mal, mas vence o mal com o bem. Então nada é de graça. Nestes mundos onde nós vivemos, onde nós andamos, nestas eras, nada é de graça. Mas nós percebemos que na palavra de Deus, nada é de graça exceto a graça transformadora do Senhor. Isso é de graça. E isso nós podemos agarrar e receber para nos ajudar e nos levar e nos catapultar para uma nova forma de vida, para um novo mundo. Vamos ficar de pé? Eu gostaria que nós pudéssemos orar uns pelos outros. Mas eu gostaria que nós pudéssemos fazer isto num clima de sinceridade, num clima de honestidade. Sabem, um dos momentos mais tensos da minha experiência, talvez seja a experiência de outras pessoas também. Quando diziam assim: vamos orar uns pelos outros, eu penso que começava logo a passar uma série de coisas pela cabeça. Ai do pastor se ele falar da minha situação. Ai dele. Ai do pastor se ele disser alguma coisa que tem a ver comigo e eu tiver que vir à frente, porque aí eu tenho que decidir se vou ou não vou. Isto tudo a pensar, né? No silêncio, né? Com os olhos fechados, uma postura de reverência. Então tu podes te conformar às coisas que vão passar na tua cabeça, ou tu podes te inconformar com isso e pensar: eu quero fazer parte daquilo que vai acontecer, porque eu sinto que é de Deus. Se eu sentir que é de Deus, eu vou fazer parte. Se sentir, não vou fazer. Nós não sermos conformados, não estamos conformados com o mundo, vê-se em muitas coisas que ninguém mais vê. Vê-se em muitas lutas que são nossas, que estão na nossa mente, são dilemas nossos, dilemas que ninguém nunca vai perceber. Então, quando nós fazemos estas dinâmicas de chamar, de levantar um tempo e de criar um tempo para nós orarmos uns pelos outros, vai sempre haver alguém que vai ter um dilema mental. E eu gostava de te dizer a ti: olha, tu não precisas ficar refém disso. Tu não precisas de te limitar a isso. Não precisas de ficar refém do que é que as pessoas vão achar. Não precisas ficar refém. Se tu quiseres ficar no teu lugar em espírito de oração, não fiques refém do que as pessoas vão achar. Não fiques refém do que eu vou achar. O que eu vou achar é irrelevante. O que é relevante é aquilo que Deus vai falar ao teu coração. Então eu gostaria que nós pudéssemos orar uns pelos outros, sim. E que se tu
queres e precisas de receber oração, neste sentido, eu preciso de, realmente, há coisas que eu estou conformado, eu estou muito conformado com algumas coisas, eu aceitei muitas coisas e eu percebo que eu não posso mais aceitar isso, eu aceitei determinadas formas de vida, tenho uma vida aqui, mas na escola tenho outra vida, no trabalho tenho outra vida, há grupos onde eu estou inserido, onde as pessoas não sabem realmente quem eu sou, há sítios onde eu estou que eu já não quero mais estar, eu não quero estar conformado com isto, eu quero transformar-me. Eu quero seguir a vontade de Deus. Não é transformar-me para qualquer coisa, é transformar-me para nós experimentarmos o que é a vontade de Deus, transformarmos de acordo com o que a palavra diz. Eu quero isso na minha vida, então eu preciso de oração, eu preciso de ajuda, eu preciso que o Senhor Ele me ajude, eu preciso de sentir que os meus irmãos estão comigo. Seja qual for essa transformação, seja qual for a situação onde tu precisas de estar inconformado e tens estado inconformado até aqui, então se tu estás assim, se esta é a tua situação, eu gostaria de te convidar a tu vires até aqui ao púlpito para orarmos por ti. Não porque eu não tenho problemas, eu tenho alguns, tenho menos que toda a gente, por isso é que eu sou pastor, mas quando as pessoas oram umas pelas outras, não é porque elas são melhores que as outras. É porque há alguém que sente receber a oração e há alguém que sente orar. Então, se esta é a tua situação, eu vou pedir que tirem o púlpito daqui. Se tu sentes este ímpeto, realmente eu preciso de deixar de estar tão conformado com algumas coisas na minha vida, na minha fé. Eu preciso de transformar algumas situações. Então eu gostaria de deixar este púlpito aberto. Ele está aberto a partir de agora e tu podes simplesmente vir e te colocares de joelhos só para sabermos quem quer receber oração. Então, enquanto as pessoas elas vêm aqui, há outros de nós que nós podemos ficar conformados com o facto de esta pessoa veio. Então, Deus a abençoou. Sabem, nós usamos muito Deus a abençoou para nós nos afastarmos das pessoas. Deus te abençoou. Deus que trate contigo. Isto é um assunto teu e de Deus. Não tem nada a ver com isso. Mas nós podemos também, e este é o segundo convite, para podemos nos conformar com isto ou podemos pensar, não, isto é uma igreja. Eu não vim aqui apenas para assistir o que ia acontecer. Eu faço parte disto. Então o Senhor Ele pode me usar para eu ser um instrumento na vida de outra pessoa. Eu vou sair do meu lugar e eu vou orar. E eu vou orar o quê? Senhor, ajuda-me a orar alguma coisa que vá de encontrar a vida da pessoa. Ou melhor, há pessoas que fazem isto. Olha, posso orar. E queres que eu ore pelo quê? E orar isso também. Então todos aqueles que não vieram, isto é a oportunidade para tu vires, saís do teu lugar e orares por um irmão, por uma irmã. E aqueles de nós que nós não vamos sair do nosso lugar, nós podemos também ficar apáticos a olhar, ou podemos orar pelo que está a acontecer, dizer, Senhor, eu oro para que tudo aquilo que for falado, tudo aquilo que for orado, que venha de ti, que seja da tua vontade e que não seja apenas alguma coisa vã, vaga. Eu oro para que faça realmente a diferença na vida dos meus irmãos. Então todos aqueles que estão à nossa volta, vocês podem sair do vosso lugar e podem vir aqui ao púlpito orar por alguém. Sai do teu lugar, não tenhas dificuldades, dificuldades. Vamos ser urgentes no cuidado e na oração, em nome de Jesus. Thank you.
Aos nossos olhos, vamos orar ainda mais um pouco. Deus, ajuda-nos, Senhor, a não termos medo de orar, a não termos medo de nos chegarmos até Ti. Todo esse medo, ele foi lançado fora e não tem mais lugar, porque Cristo, ele morreu por cada um de nós, para que nós pudéssemos ter livre acesso a Ti e pudéssemos entrar com confiança na Tua presença, não com a confiança das nossas próprias obras, de quem nós somos, mas com a confiança de que Jesus, ele nos cobre, nos protege, e através do seu sangue nós somos justificados e lavados e encontramos misericórdia em Ti. Deus, nós não queremos ter medo de orar. A oração, ela pode muito nos seus efeitos, e ela é uma arma que nos ajuda a enfrentar a vida, que nos ajuda a definir e a procurar e a buscar a Tua vontade, que nos ajuda, Senhor, a guiarmos a nossa alma e encontrarmos, Senhor, a Tua voz. Então ajuda-nos, Senhor, a não termos medo de orar. Ajuda-nos, Senhor, a não termos medo de orar por não nos conformarmos e não ficarmos dormentes à realidade que está à nossa volta. Não apenas a realidade do mundo em geral, mas a realidade dos nossos pequenos mundos. Nós queremos ser pessoas cronicamente inconformadas. Pessoas que procuram sempre não aceitar as coisas só porque sim, mas que estão apostadas e que procuram com vontade, com garra, cumprir a Tua vontade. Cumprir aquilo que Tu tens para cada um de nós. Ajuda-nos, Senhor, a sermos e a não parecermos apenas. A sermos e a não fazermos apenas as coisas. A não darmos assim na vida. Nós queremos viver uma vida cheia, não queremos viver uma vida triste. E, Senhor, que haja verdadeira transformação nos nossos corações, no nosso entendimento. Ajuda-nos, Senhor, a amarmos as pessoas à nossa volta, a não sermos apenas moralistas, pessoas que acusam os outros, mas a entendermos, Senhor, que a mesma graça e a mesma misericórdia que nós tanto buscamos e que nos agarramos é a mesma graça e a mesma misericórdia que Tu tens para o resto das pessoas também. Deus, que nós possamos ser conhecidos por pessoas que amam até os seus inimigos, por pessoas que retribuem com bem até aqueles que fazem mal, pessoas que procuram paz sempre que possível, pessoas que estão apostadas não apenas em dizer que querem ser transformadas e que são novas pessoas, mas que a nossa vida e o nosso testemunho possa gritar isso por nós também. Nós queremos ser pessoas transformadas na nossa casa, queremos ser pessoas transformadas no carro, no autocarro, na rua. Queremos viver como pessoas transformadas, não apenas no comportamento, mas no nosso entendimento. Que esta igreja, este povo que se chama Teu, possa realmente viver como o Teu povo, possa ser realmente uma igreja Tua, que quem olhar para nós veja esta vontade contínua de transformação, esta vontade contínua de melhorar, esta vontade contínua de fazer melhor, esta vontade contínua de não ficarmos apenas onde já estamos,
esta vontade contínua de não queremos ser uma repetição de alguma coisa, mas queremos fazer alguma coisa nova. Esta vontade contínua de não queremos andar na aparência, mas queremos andar na verdade. E eu oro também, Senhor, por aqueles de nós que nunca ouvimos esta mensagem. Aqueles de nós que nunca entendemos que havia uma outra forma. Que havia uma outra forma de viver. Uma outra forma de estar no mundo. Aqueles de nós que nunca ouvimos que Jesus, Ele tinha morrido por nós. E que através dEle, nós podemos encontrar um caminho novo no mundo. Senhor, que Tu possas tocar nestes corações. Que Tu possa haver uma transformação das trevas para a luz. Que todos nós, aqui nesta sala, possamos Te conhecer mais um pouco, mesmo que seja Te conhecer pela primeira vez. E aqueles que nos ouvem também, aqui ou noutras plataformas, que possam ter também esta mesma oportunidade. E que nós possamos, Senhor, aceitar este caminho, este convite que já foi criado e que já é possível através de Cristo, um caminho para um novo mundo. E que os escombros que estão atrás de nós não sirvam mais para a nossa vergonha, mas sirvam para nós construirmos coisas novas. O rastro de destruição que está atrás de nós, que não sirva para a nossa acusação e sermos lembrados daquilo que não fizemos bem, mas que possam servir como ferramentas para aquilo que nós vamos fazer melhor daqui para a frente. Em nome de Jesus, eu te peço isto. Amém. Amém. Nós vamos ficar ainda de pé. Obrigado a todos por ouvirem com atenção e eu quero convidar o grupo de louvor também. Nós vamos levantar as nossas ofertas e há um momento importante também da nossa igreja, mas vamos levar isto que nós falamos hoje. Vamos guardar e proteger o que nós ouvimos e falamos e aquilo que o Senhor falou connosco também. Vamos proteger isso no nosso coração. As nossas ofertas é uma coisa simples. Nós vivemos das contribuições que as pessoas dão para a igreja. É assim que nós construímos a igreja. É assim que nós desenvolvemos a nossa atividade e vai continuar a ser assim. Então aqueles que podem ser generosos, sejam generosos também. Aqueles que não podem, nós queremos ser generosos de volta também, porque nós percebemos que aquilo que nós recebemos é para dar também, é para partilhar. Então que não haja ninguém que fique sem ajuda por constrangimento. Vamos transformar esse entendimento também. A igreja serve para isso. Então nós podemos contribuir através de várias formas. Temos uma aplicação da igreja, MBWay, em dinheiro, e nós preferimos que usem a nossa aplicação também e vai estar tudo ali a passar. Mas se houver alguém que não está nessa condição e que está na condição de receber, eu vou estar aqui no final do culto também pronto para ouvir. E aquilo que nós tivermos nós vamos dar. Aquilo que nós não tivermos não vamos, mas o que tivermos nós vamos contribuir. Deus ricamente vos abençoe. Vamos ser generosos. Oh,
das razões, e antes de nós orarmos pelas nossas ofertas, eu acho que nós devemos de honrar também a igreja onde nós estamos incluídos. E nós temos um privilégio incrível, incrível, que nós encontramos muito pouco na nossa nação. Não sei se vocês sabem, para quem não sabe, hoje todas as músicas que nós cantamos nesta celebração, elas são originais da CCLX. E isso é razão para nós estarmos agradecidos. Porque fazemos parte de um ministério onde há gente tão talentosa, onde Deus tem dado tanta graça, onde Deus tem abençoado tantas nossas vidas, inclusive neste ministério do louvor e noutros tantos. Igreja, somos todos nós a fazermos isto acontecer. Amém? Não há aqui ninguém evidenciado, somos todos nós como um corpo. Então, que a nossa generosidade também se estenda aí, uns para com os outros e para com a nossa comunidade também. Amém? Então nós vamos orar e agradecer a Deus por isso. Amém? Convido-vos a estender as vossas mãos aqui para a frente. Deus, muito obrigada pela tua generosidade para connosco, pelo amor que tu derramas na nossa vida todos os dias, pela misericórdia com que tu nos alcanças todos os dias, pela graça que superabundou na nossa vida e que nos limpou e nos purificou. Obrigada por estas ofertas, Deus, elas são a prova da tua fidelidade para connosco. Tu as possas abençoar, tu possas, Deus, abençoar a nossa liderança para as usar também da melhor maneira. Abençoa as nossas famílias também, em nome de Jesus. Amém. Amém. Podemos tomar os nossos lugares. Obrigado a todos por estarem aqui presentes. Então, hoje nós vamos fazer alguma coisa diferente. Nós normalmente, nós temos o hábito de assinalar quem nos visita e pedir à pessoa para levantar a mão. Só que, muitas vezes o que nós fazemos é, nós fazemos isso. O meu Guilherme pode sentar também, pode tomar o seu lugar também. Ou então pode ficar de pé também, se quiser. É opcional. Nós fazemos isso e dizemos, olhem, é bem-vinda, é bem-vinda e tal. E a pessoa, ela sente-se bem recebida daqui, mas não necessariamente daí. Vocês percebem o que eu estou a dizer? E então nós queremos mudar isso. Então eu hoje vou dar a oportunidade, se houver alguém que nos visite pela primeira vez, a pessoa ficar de pé, vai ser rápido, não precisa dizer nada, é só ficar de pé. Quem nos visita pela primeira vez? Há alguém aqui que nos visita pela primeira vez? Temos algumas pessoas que nos visitam pela primeira vez. Uma salva de palmas para quem nos visita. Obrigado. Podem tomar os vossos lugares. Obrigado a todos. Deus vos abençoe. Espero que tenha sido um bom tempo para vocês também. Agora, toda a gente viu quem nos visita pela primeira vez. Agora é a nossa oportunidade, nossa, vossa oportunidade, de nós recebermos bem quem está connosco pela primeira vez. Como nós gostaríamos que nós fôssemos recebidos quando nós viemos pela primeira vez à igreja. E agora eu quero uma salva de palmas para a Débora Orsoni. Ela tem algumas coisas para nós hoje. Bom, eu vim aqui trazer alguns anúncios dessa semana, para vocês ficarem a par. Quarta-feira vamos ter o nosso home delivery às 21h30, como habitual, nas nossas redes sociais. É um tempo muito bom, não vão querer perder. Temos também nossa escola bíblica, terça-feira, às 21h, online ou presencialmente. Temos nossos grupos de crescimento, se vocês ainda não participam, temos em várias localidades. Tem que falar com o Bernardo, que eu não sei onde é que ele está. Ah, aqui, ele está aqui. Se vocês não sabem, se vocês não participam, falem com ele no fim do culto. Agora, base team, essas aqui, essa... No dia 12 e 13 de fevereiro, nós vamos ter um sleepover na CCLX Stage. Dia 13 de fevereiro é uma terça-feira, mas é um feriado. Então não tem motivo para perder e vai ser muito incrível. Agora, eu quero ouvir um barulho das nossas mulheres que ficaram aqui enquanto os homens estão lá nos Açores. Agora é a vez de vocês. No dia 27, nós vamos ter um brunch. Vai ser na casa 15, das 10 às 13. Só que, gente, as inscrições acabam amanhã. Então, se vocês não fizeram, façam. E vocês têm que também fazer um depósito de 15 euros para conseguir participar. Mas vai ser um momento muito bom. Vocês vão estar em comunhão. E é a vez de vocês aproveitarem, né? Mais informações podem falar com a Marta, com a Cristina Borba e com a Tatiane, mais conhecida como minha mãe.
Agora, a Associação Desafios com Esperança está com uma campanha de incubadora de empregos, que é uma ferramenta para ajudar, para auxiliar as pessoas que estão com dificuldades. É, se vocês precisam de ajuda, alguma coisa assim, podem falar com a Lara Prazeres e com a Daniela Ximenes no fim do culto. Agora, temos também dia 16 e 17 de fevereiro o encontro Vocação do Professor, que a Rede Evangélica Portuguesa de Professores e Educadores vai se alinhar com a Aliança Evangélica e vai promover um encontro de inspiração com professores e educadores cristãos. Então o encontro vai tomar lugar no seminário de Alfragite. E aí, mais informações, vocês podem acessar o QR Code que está ali no cartaz. É isso, gente. A nossa celebração está terminada. Encontro vocês no próximo domingo. Ih, o pastor Joel tá aqui, então não acabou, não. Mas no próximo domingo a nossa celebração começa às 10 no bar e 10h30 aqui no culto. Obrigada. Muito bem. Uma salva de palmas maior para a Débora Orsoni. Vai. Ela teve bem, não teve? Diz uma bênção, Débora. Então, há duas coisas que são importantes. Uma é, nós estamos a tentar gerir a nossa informação da melhor maneira. Eu sei que muitas vezes nós dizemos muitas coisas aqui e nem todas as pessoas estão a par das dinâmicas da igreja, como é que é, e as pessoas ficam perdidas e acabam por desistir, muitas delas. E nós queremos, não queremos que isso aconteça. Então nós temos um sistema que nós implementamos agora, de QR Code, que é este, que é uma agenda digital. Qualquer pessoa com um leitor de QR Code, alguns com a câmara do telemóvel, conseguem aceder a um link e tem lá todas essas informações sobre os eventos da igreja, sobre as atividades, os contactos. Até podem testar enquanto estão a ouvir-me. Se funcionar, se não funcionar, digam-me, está bem? Quem é que já conseguiu aceder à agenda digital? Então ela funciona, está bem? Se alguém tiver alguma dificuldade, é falar comigo ou com algum líder e nós vamos dar-vos o link. E nesse link conseguimos ver com calma todas essas informações que são anunciadas aqui aos domingos. Outra coisa é que no dia 4 de fevereiro, no primeiro domingo de fevereiro, é um domingo de ceia, nós celebramos a ceia aqui na CCLX no primeiro domingo do mês, e nesse domingo de ceia o nosso culto será à tarde. Nós vamos ter uma celebração à tarde. E essa celebração, eu sei, os apoiantes da tarde, podem bater palmas, eu sei quem vocês são. Eu sei quem vocês são, as pessoas que mandam mensagens anónimas no meio da noite. Então nós vamos ter uma celebração à tarde, não vamos ter celebração de manhã aqui nesta comunidade, vamos nos reunir a partir das 16h30. Essa informação também vai aparecer na agenda digital também. Nós estamos a tentar fazer o melhor para tornar mais prática a gestão de informação. Então estejam atentos, já sabem que no primeiro domingo de fevereiro não é de manhã, mas sim às 16h30. E agora sim, vamos chamar a Cristina Borba, e ela tem alguma coisa para nós. Olá, mulheres, é rapidinho, é só para dizer que as inscrições até já estão encerradas, porque a gente tinha um número limite, então vamos ter ali ainda mais um pouquinho assim para ficar até em lista de espera, e eu pedi para as mulheres que não fizeram o pagamento ainda que então fizessem, para que daí a gente possa saber com o que contar efetivamente, tá bem? Obrigada. Toda a gente quer dizer alguma coisa. Não, ok. É só pra falar que a papelaria tá com muitos achados e perdidos. Tem bíblia, tem casaco, tem um monte de coisa lá. Então, se vocês perderam alguma coisa na igreja, não estão achando, então, ali, ó, ali onde tá aquela senhora, vão lá, veja se tem alguma coisa de vocês, porque vocês, né, vamos lá ajudar. É isso, gente, nossa celebração está terminada, efetivamente.